Olá, meus amores, tudo bom? Eu deixei essa parte aqui em slow motion para eu poder falar com vocês. No vídeo de hoje eu vou mostrar como que eu faço as minhas keycaps. Eu deixei o vídeo um pouco rápido para não atrapalhar vocês, mas é só mudar a opção aí no YouTube que vocês conseguem ver na opção normal. Eu começo higienizando a minha mesa, depois eu coloco as minhas luvas e a máscara. Essa é a máscara que eu utilizo, tá? Bom, pessoal, aqui eu vou fazer o quê? Eu separei já um pouco do material que eu vou utilizar, tá? Bom, como vocês estão acompanhando os vídeos, vocês sabem que eu sempre deixo separado um potinho. Nesse potinho eu coloco dentro as coisas que eu vou utilizar, que são as minhas pinças, os meus palitinhos. Deixo tudo separado, tá? Eu gosto de usar esse palito aqui também pra poder mexer. Gosto de usar os palitinhos de dente quando se tratam de preencher coisas menores, né? Como, por exemplo, esse daqui, ou as patinhas dos gatos. Esse aqui quando eu faço uma quantidade maior de resina, que não vai ser o caso por enquanto, agora nesse vídeo, mas eu já deixo pronto. E as minhas pinças, que por sinal estão bem sujinhas, mas eu vou dar um jeitinho de limpar. Bom, já higienizei toda a mesa, já limpei a mesa, já lavei as minhas mãos muito bem lavadas, coloquei aqui a luva. Eu tô falando sem a máscara agora, mas como eu falei, vai mexer com resina, vai mexer com resina UV? É resina, coloca a máscara. É extremamente importante vocês utilizarem a máscara e que seja a máscara adequada, tá? Então isso eu sempre falo nos vídeos, eu vou mostrar aqui de novo uma imagem da máscara certa que vocês precisam utilizar. Usem, por favor, isso aqui são componentes químicos, eles têm um cheiro, mesmo que você não sinta o cheiro, é muito forte, faz muito mal pra saúde. Principalmente se você faz num lugar fechado, né, dentro do seu quarto, não tem ventilação. Então, assim, tomem muito cuidado, a gente tá falando da saúde de vocês. Então, assim, vai mexer com resina, um lugar aberto, um lugar arejado, se você tiver quintal, coloca uma mesinha no quintal, coloca a máscara, faz ali. A máscara você consegue encontrar na AliExpress por R$40, as máscaras muito, muito boas, tá? A gente tá falando da saúde de vocês. O óculos também é importante, então não deixem de se prevenir, de cuidar. Aqui eu separei as tampinhas que eu vou utilizar, mas não pra poder tampar agora. O que eu vou fazer? Eu vou pegar os meus adesivos que eu vou mostrar pra vocês. E pra eles não ficarem tortos, eu vou dar uns exemplos, mas no decorrer do vídeo vocês vão entender. Na hora que eu for fazer, vocês vão entender o que eu quero dizer. O que acontece? Na hora que eu coloco o adesivo direto aqui na KeyCap, como que funciona? Eu venho, coloco uma camada, um pouquinho de resina aqui, epóxi, ela endurece. No outro dia, eu colocava o adesivo e colocava mais um pouco de resina por cima. Conforme a resina ela ia endurecendo, ela fazia a ação química dela, ela ia entortando o meu adesivo, né? Meu adesivo ia ficando torto. Então, por esse motivo, eu vou colocar o adesivo aqui. Ele não é bem um adesivo, né? Eu vou colocar ele aqui, vou colocar um pouquinho de resina por cima, vou deixar endurecer. E ele vai endurecer reto, né? É um teste, vamos ver. Espero que dê certo. Bom, o que é que eu vou produzir hoje? Essas aqui são as minhas teclas mais altas, que eu utilizo na linha do ESC. Eu tenho um cliente que pediu 2 keycaps com a flor da cannabis. Então, serão essas aqui. E tem um outro cliente que ele pediu um símbolo de um item que ele utiliza no jogo, que é um atalho. Então, vai ser essa daqui também. E tem uma outra, que é essa daqui, que é pra poder fazer o mesmo símbolo. Então, eu vou deixar elas separadas aqui. Essas aqui é porque ela é o WS, o D e o A do teclado, né? Os atalhos também que eles utilizam. Como vocês podem ver, cada um tem um número, uma letrinha em cima, porque elas são de tamanhos diferentes, tá? Os teclados que tem o modelo OE, vou deixar uma imagem aqui de exemplo pra vocês entenderem, elas têm tamanhos diferentes. Então essas keycaps aqui, ó, se vocês olharem elas meio que de ladinho, vocês vão enxergar, vocês vão conseguir entender, deixa eu ver se eu consigo mostrar assim. Vocês vão conseguir entender que elas têm tamanhos diferentes, justamente porque o teclado tem peças que são maiores e peças que são menores. Vou começar pegando a minha fita, aquele truquezinho que eu mostrei no vídeo anterior pra vocês, e vou colando aqui por dentro pra tirar qualquer resíduo de sujeira, qualquer resíduo de resina que ficou aqui nos moldes das peças anteriores que eu fiz, pra poder preparar a resina e preencher. Lembrando que a resina epóxi ela tem um tempo, tá? De ação. Então, eu acho que são 30 minutos. Então, o ideal é que você já deixe tudo pronto, o local, a ferramenta que você vai utilizar, tudo certinho pra você, quando preparar, já começar a utilizar ela. Porque você misturou o endurecedor com a resina. Ela já começa a fazer o efeito, tá? E aí, dependendo do que você for fazer, vai ficar difícil de você manusear, porque ela já vai ter endurecido. Bom, aqui o ideal é que você saiba o quanto de produto você vai gastar para poder produzir, para você não ter desperdício, né? Aqui eu já tirei como se fosse, como eu vou fazer só a primeira camada, que é só a parte de baixo, eu vou colocar 1 grama de resina em cada potinho desse, e mais as que eu vou colocar aqui para poder colar os adesivos, nessas aqui de fundinho. Então eu vou fazer 10 gramas para poder fazer essa etapa. Eu vou utilizar essa balança aqui, essa balança de precisão, vou usar esse potinho de silicone. A resina que eu vou utilizar é da Redilize, tá? A 5000, ela é aquela, como é o nome? Ultra transparente, alguma coisa assim. Eu vou deixar o nome certinho aqui, mas ela é muito, muito, muito boa. Ela fica bem transparente mesmo. Tem essa peça aqui de exemplo pra vocês verem, ó. Ela fica bem transparente, ela é muito boa. Tá parecendo vidro. Essa daqui ela ficou minha fosca, eu acho que foi por conta do tempo, tá? Quando o tempo... Eita, quando o tempo estiver mais quente, parece que ela fica bem mais cristalina. Quando o tempo tá mais frio, parece que ela seca e fica meio fosca mesmo. Mas tem uma outra peça aqui, eu já pego pra mostrar pra vocês. Ela ficou muito transparente, ficou bem bonita. Então eu vou usar essa balança. Vou usar esse pote de silicone pra misturar, porque é 10 gramas. A resina que eu vou usar é essa daqui da Redilize, né? A resina e um endurecedor. Eu comprei na Shopee, pelo próprio anúncio da Redilize, peguei frete de graça. Essa daqui é 750 gramas no total, tá? A resina com o endurecedor, eu paguei foi R$140. E pra eu tirar a medida, no site da Redilize, eles mostram, você vai colocar o quanto que você quer produzir, eles vão falar o quanto que você tem que usar de endurecedor e o quanto que você tem que usar de resina. Eu achei isso muito bacana, facilita muito a nossa vida. Então eu vou deixar o link aqui embaixo também, pra vocês irem lá acessar. Caso você esteja vindo ver esse vídeo pra poder produzir keycaps, eu fiz uma média, tá? De que eu gasto 3 gramas por keycap. Então,
Então, assim, se for essa, se for de gatinho, se for pra tecla de cima, se for pra tecla de baixo, ela sendo comum assim, né? Não é uma barra de espaço, né? Não é um caps lock, um tab. Essas são a tecla única, simplesinha. E gasto 3 gramas, tá? Então, quando eu vou produzir a peça inteira, quando eu vou fazer a peça inteira, eu já sei mais ou menos quanto eu tenho que gastar de resina. E aí não tem desperdício de material. A dica que eu vou dar pra vocês é o local onde vocês vão preparar. O que acontece? Essa placa rosa que vocês estão vendo aqui é a minha mesa de corte. Eu utilizo ela pra quando eu for fazer as embalagens, quando eu vou recortar os cartõezinhos de agradecimento. Então eu utilizo só essa mesa de corte aqui, que às vezes eu mexo também com biscuit, algo do gênero, ou eu crio molde. Então eu utilizo essa daqui, tá? Mas eu não gosto de usar ela pra fazer resina. Eu utilizo, no momento que eu tô utilizando essa tampa aqui de Tupperware, porque aí eu coloco umas forminhas aqui em cima. Se derramar, como vocês podem ver que tá tudo manchado, vai cair aqui. Não vai cair na mesa de corte. Mas, eu falei no vídeo anterior, vou falar aqui de novo, caso vocês não tenham assistido o anterior. Eu comprei, já providenciei aquele tapete de silicone que eu falei pra vocês. Ele é um tapete de silicone, vou colocar aqui embaixo de novo a imagem, que é pra você... Tem culinária, né? E também tem um que é próprio pra resina. Não encontrei no Brasil esse, encontrei só na China. Você pode comprar pela Shopee ou pela AliExpress. Ele varia o preço, né? Tem de 20 a 40, 50 reais, vai depender do tamanho que você quer comprar. E outra coisa que eu dou de ideia, de dica, é uma tábua de cortar carne de vidro, ou uma peça reta de vidro. Por quê? Ela sendo de vidro, ela não vai ficar torta, que nem essa daqui é minha, ela fica bamba. Então, dependendo da peça, se ela ficar mais pra cima do que pra baixo, ela pode, né, inclinar, eu ter desperdício de resina e a peça fica torta. Já uma tábua de cortar carne, ela vai ficar reta. Como eu vou utilizar resina epóxi, eu tampo essa parte, então a tábua de cortar carne ela me ajuda, porque o silicone ele vai fixar muito bem no vidro, né, ele vai ficar bem justo. Aí você pode colocar um Tupperware, alguma coisa por cima, só pra poder tampar, pra não correr o risco de cair poeira, que nem eu tenho gata, e pra evitar que, né, não caia pelo da gata, algo do gênero, então eu faço dessa forma. Eu acho que foi uma japonesa também fazendo isso, aí fica de dica aí pra vocês, tá? Vou deixar aqui o link do Tupperware, vou deixar o link aqui da tapete de silicone, e vocês veem o que fica mais ideal pra vocês poderem trabalhar. Essas aqui são as imagens que eu tenho. Hoje eu vou fazer essas aqui, tá? Vou fazer uma dessas aqui também. Esse daqui tá no cateto, não tá no adesivo. No cateto eu só recorto e posiciono. O adesivo ele vem uma película onde você tira e você posiciona dentro da peça. Eu vou deixar o link da menina que eu compro da Shopee, tá? Aqui você vai mandar a imagem PNG do tamanho grande e ela vai ajustar do tamanho que você quiser. No meu caso ela sempre ajusta pro tamanho dessa case, a gente já tem até as medidas próprias, tá? Então... se vocês tiverem endereço, ela faz de tudo. Qualquer coisa, literalmente, qualquer coisa que você quiser imprimir, ela vai dar um jeito. Ela também consegue vender pelo WhatsApp. E aí você tem uma coisa que eu achei muito legal. Eu sou daqui de São Paulo, ela também é daqui de São Paulo. Eu paguei 15 reais pra ela de frete e o produto chegou pra mim em menos de 24 horas. Eu mandei as artes pra ela em um dia, de noite, no horário de almoço da empresa. E no outro dia já tava na minha casa. Eu achei isso muito bacana. Então, se vocês quiserem algo urgente... Ó, esse do Harry Potter, também do tamanho da Kay. Eu achei muito legal o trabalho dela, tem um acabamento impecável. Eu vou deixar o link dela aqui da lojinha da Shopee. Ela tem muita coisa, gente. Essas aqui... são todas em cateto, tá? Essas aqui, que ela já tinha pronta, foi R$4,99. Olha a quantidade que vem aqui. Dá pra você fazer muita peça. Foi R$4,90, se eu não me engano. R$5 arredondando, né? Essas personalizadas é 10. Mas ainda assim, gente, vem muita coisa. Dá pra vocês produzirem bastante coisa aqui. Também tem assim, eu peguei de letra. Mas no caso, se vocês querem palavras, né, nomes, só manda pra ela que ela faz. Essa também foi R$5. Gente, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou ter que colocar ele em partes, até porque dá muito trabalho pra poder editar e deixar tudo bem arrumadinho, bem intuitivo pra vocês. Eu preciso de uma ajuda também, eu preciso que vocês me falem nos comentários se o ângulo da câmera tá bom, se o áudio tá confortável, se vocês estão conseguindo entender, a forma que eu tô explicando tá boa, tá? Mas esse daqui é o vídeo parte 1, onde eu mostro um pouco do material, e no vídeo seguinte a gente vai dar iniciação aí nas kits. Espero que vocês tenham gostado. Não deixem de curtir e de colocar aqui o comentário de vocês e compartilhar o vídeo, tá bom?